Olhem só essa história. Uma família foi à polícia denunciar a negligência de monitores de um transporte escolar. Uma menina de 2 anos foi agredida na volta da escola pelos coleguinhas. Ela foi mordida várias vezes. A mãe registrou um boletim de ocorrência e a menina de 2 anos fez exame de corpo de delito hoje no IML. Ela foi mordida pelo menos 11 vezes nos braços, nas costas e no olho direito. É uma situação bem difícil porque a minha filha chegou a ser torturada, não foi uma mordida, foram várias. E ela tem hematomas que chegaram a atingir a pele dela, muito grave. Ontem ela estava chorando, ela não consegue dormir à noite. E eu não acredito que duas monitoras não podem ter visto tudo isso. Ela teria sido agredida dentro do ônibus escolar, no caminho de volta para casa. A avó foi quem recebeu a criança e ficou assustada, mas levou a menina imediatamente ao pronto-socorro. As médicas já viram que teve muito tempo e ela estava lá, o Léo, e eu sofro assim de pensar que ela estava sozinha, né? Ficou assustada, a menenina mordeu as costas, deu 5 mordidas no braço, 4 no outro, que a menina já é grande. A criança é aluna desta escola. O transporte escolar é contratado pela empresa onde a mãe trabalha. Na segunda-feira, os familiares vão procurar a direção da escola e a direção da empresa responsável por transportar os alunos. Eles querem que as duas monitoras que estavam no ônibus sejam punidas por não ter socorrido a garota. Ela era super animada, ela acordava de manhã, ela ia tomar banho comigo. Eu, colinha, mamãe, colinha. E agora ela, a gente fala que ela não quer nem ver a farda. É a obrigação dela estarem lá para ver, porque crianças junto se beliscam, se mordem, mas uma tortura dessa não é normal, não pode ficar como qualquer coisa. Daqui a pouco morre, e aí, onde que estão? O que que a gente faz? Covardia, né? Segundo a diretoria de comunicação do SESI, a escola tomou conhecimento do fato pela imprensa e se solidarizou com a família. Na próxima quinta-feira, a direção vai preparar uma recepção para a criança, visando diminuir o trauma sofrido com a agressão. E salientou que o transporte e monitoramento dos alunos é de responsabilidade das empresas em que os responsáveis trabalham. Um torneio de robótica desafia alunos das redes públicas, estadual e municipal, de escolas particulares e traz para a competição alunos de outros estados. O evento reuniu mais de 300 alunos, divididos em 30 equipes, durante 2 dias de competição no Clube do Trabalhador, na Zona Leste da capital. O tema deste ano foi soluções inteligentes para a sala de aula. Cada criança fez esse seu projeto apresentando para os professores a melhor maneira de aprender. Depois elas fazem a etapa do design do robô. Então elas projetam um robô em cima desse projeto que elas realizaram e elas desenvolvem a partir de peças da Lego, ou conseguem organizar, mecanizar esse robô. O Amazonas é representado por 18 escolas da capital e uma do interior. Estudantes dos estados da Paraíba, Rondônia e Pará também participaram. As 6 melhores equipes passam para a fase nacional do torneio, que deve acontecer em março em Brasília. E de lá elas vão para o internacional, né? Conforme também foram selecionadas. Estes alunos da Escola Municipal Carlos Gomes, da Compensa, desenvolveram uma embarcação que pode ajudar ribeirinhos da Amazônia em situações de emergência, principalmente no período da cheia. Essa balsa, ela vai no município onde está alagado, passa de 30 a 60 dias. Vai ter hortas, espaços de salas, brinquedos. Incentivados pelas torcidas, os desafios entre os robôs empolgam o visitante. Cada um tem 2 minutinhos e 30 segundos para executar missões. Eles têm que executar 14 missões em 2 minutos e meio, todos alusivos à aprendizagem, que é o tema do ano. Para os estudantes, aliar tecnologia e diversão é um incentivo para criar novos pesquisadores. Galo de Manaus leva milhares de pessoas à Avenida das Torres, na zona norte da capital.
Com o tema Suassuna e o Alto do Frevo, o Galo de Manaus levou até a Avenida das Torres, na zona norte da capital, mais de 100 mil foliões. A festa começou às 10 horas da manhã e os trios elétricos acompanharam a multidão por cerca de 4 quilômetros. Alegria e irreverência não faltaram por aqui. Tem gente que até matou a saudade da terra natal. Todo ano eu venho com uma fantasia diferente. É uma tradição que eu já tinha lá no Recife, no Galo da Madrugada do Recife, que mantenho aqui em Manaus. O Galo de Manaus foi fundado por pernambucanos e existe há 11 anos. No repertório, frevo, marchinha e maracatu. Assim como em Recife, o Galo de Manaus atrai gente de todas as idades. O que vale por aqui é pular e se divertir. O ritmo pernambucano caiu nas graças dos amazonenses e trouxe boas lembranças aos pernambucanos que vivem aqui. Como não tem Galo da Madrugada, então vai o Galo Manaus mesmo. A festa vai até às 10 horas da noite. A estimativa é que mais de 120 mil pessoas passem por aqui. Vamos agora ao vivo com Marquinhos e Pereira, que está no sambódromo e vai contar pra gente como estão os preparativos para o desfile das escolas de samba do Grupo Especial. Marquinhos, já tem folião por aí esperando? Tem gente sim, Márcia, gente fantasiada e tudo, só esperando a hora para entrar na avenida. Os desfiles começam às 7 horas da noite com o Império da Camélia e a Vitória Régia é que encerra o Grupo Especial lá pelas tantas da madrugada, quando o sol já estiver aparecendo. Mas olha, eu estou num local privilegiado, eu estou na concentração. É carro alegórico para tudo quanto é lado. E aí, ó, tá o pessoal da melhor idade, que vai fazer a abertura oficial. Já tem ala na avenida, eles estão começando a entrar, todos fantasiados, com uma energia e uma disposição daquelas de dar inveja. E daqui a pouquinho começa o desfile oficial aqui no sambódromo. Eu volto com você, Márcia. Obrigada, Marquinhos Pereira. Muito obrigada a você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Até a próxima.